Sejam bem-vindos ao Coisa do Cacau. E no vídeo de hoje nós vamos fazer e se bem que a gente não sabe qual é, então vem descobrir com a gente. Oi, eu sou a Luiz Cacau. E no vídeo de hoje, o que é que você vai fazer, poção? Hoje eu tenho um desafio para vocês. Passar o dia inteiro comendo só comidas redondas e comidas quadradas. Eu fico com redondo. Eu fico com quadrado. Então já tá combinado. Então é o seguinte, mas a gente não vai poder cortar nenhuma comida, nada, no formato. Então a gente vai pro supermercado e tentar achar só comidas redondas já de verdade e quadradas de verdade. Mercado, padaria, qualquer lugar. Sim. Vamos sair por aí procurando pra cumprir o nosso desafio. Mas como ainda é muito cedinho, né? Vamos começar com o café da manhã. E eu tenho aqui já algumas coisinhas pra vocês. Tcharam! E pra começar, olha só. Comidinha redonda, já que você vai ser redonda. Temos bolinho de queijo. E um pãozinho de arroz. E pra Laura, torradinha. Torradinha. E o iogurte. Gente, vale, né? Olha só, ele é quadrado. Embaixo não é. Mas aqui é quadrado. E a Laura é criança. Eu não posso deixar ela sem um café. Bem legal, né? Então, olha só, quadradinho. Tá valendo, né? Então, vamos a... Ah! Detalhe bem importante. Ganha quem conseguir comer e achar mais itens no seu formato. Então já conta empatado aí, né? Dois pra Luísa. Dois pra Laura. Então vamos tomar o nosso café da manhã e providenciar, né, as coisas do restante do desafio. Será que a gente vai achar? Eita! Então vamos lá, tomar o nosso café e a gente se encontra na hora do lanche da manhã. Sim. Já estamos aqui no supermercado, agora a gente vai procurar nossos itens. O lanche da manhã vai ser o quê? Um biscoitinho redondo. E o da Laura tem que ser um quadrado, né? Procurei um pra Laura. O meu é esse daqui. Olha só, quadradinho. Então vamos lá procurar o restante dos alimentos. Almoço, mais lanche e jantar, não é? Vamos lá. Acabamos de chegar do supermercado e nós vamos mostrar ao longo das refeições o que a gente comprou. E agora está na hora do lanchinho da manhã. E eu vou comer aqui um sonho redondo, olha só. E eu vou comer esse gugutinho dos papipondios. Leite fermentado de uva. Uhum. Que delícia. Então vamos agora lanchar. Eita, esse sonho tá mega recheado, olha só. Uau! Que delícia. Tá até transbordando. Tá transbordando, não é, Laura? Transbordando. Então a gente vai se encontrar agora na hora do almoço. Chegou a hora do almoço! O que vocês vão almoçar, redondinho?
E quadradinho, será que a gente achou? Tcharam! Olha só o que você vai comer, Lu. Eu vou comer hambúrguer, né, gente? A carne de hambúrguer e batatinha sorriso. É de tudo, gente. E eu vou comer lasanha. Ela tá assim, meio desformada, porque, né, o queijo vai derretendo e vai... Mas ela é quadradinha, aquelas que a gente compra já embaladinha, bonitinha, não é? Lasanha bolonhesa. Que delícia. Chique. Ó, gente, a gente não contabilizou os pontos da hora do lanche. Então, na hora do lanche foi só um item pra cada. Então, um ponto pra Lu e um ponto pra Laura. E agora? Dois pontos pra mim e um ponto pra Laura. Então, mais dois pra Lu e um pra Laura. Eita, quero só ver quem vai ganhar esse desafio, hein? Eu. E o que é que a gente faz antes de almoçar? Orar. Papai do céu, obrigado pelo dia. Agradeço a toda a nossa família. Em nome de Jesus, amém. Amém. Atacar! Tá quente. Quer ajuda pra cortar? Sim. Tá gostoso? Meu. Vamos almoçar e até a sobremesa, já, 2 minutinhos. Terminamos de almoçar e agora é a hora da sobremesa. Olha só, Lulu redondinha, é um charlotte no potinho. E um chocolate. Um talento de tiramisu. Da Lulu é um charlotte. Gente, a receita deliciosa desse charlotte, eu vou deixar o link pra vocês aqui na descrição do vídeo. Tá lá no canal Boneca Luísa, que é o nosso outro canal, que é o canal de culinária. Eu vou deixar aqui pra vocês experimentarem, porque ela é deliciosa. Lali, a gente tem que abrir e ver se realmente tá quadradinho aí, né? É. Vamos abrir. Vou abrir pra você. Olha só. E olha só. Vários quadradinhos, então está aprovada, acertou no formato e mais um ponto para Laura e mais um ponto para Luísa. Muito bom. Gostoso, Laura? Ótimo. De tiramisu, esse daí é novo. Uhum. Então a gente se encontra na próxima refeição. Na hora do lanche da tarde, do café da tarde, né? Uhum. Então, até já, pessoal. Isso tem gosto de tic-tac. Um tic-tac. O que é isso? Chegando um carrinho de supermercado. E com ele a hora do lanche. Olha só quanta coisa tem aí. Quem será que fez mais ponto? Ou vocês fizeram o mesmo ponto? Bora, conta aí. Sim. O que é isso? Contando o meu. Um redondo. Um redondo. Dois redondos. Três redondos. E eu tenho esse salgadinho. Um quadrado. Mais um quadrado. Dois quadrados. E três quadrados. Olha só, tudo quadradinho. Então, empatou, né? De novo. Empatou. Mais 3 pontos pra Lulu e mais 3 pontos pra Lala. O que vocês vão escolher? Eu vou escolher esse salgadinho aqui de queijo. Um cheat, será que ele é redondinho mesmo? E eu abre vou aí pro pessoal ver. Esse. Não, passa tempo quadradinho. Vamos pegar um pratinho, né? Eu esqueci do pratinho. Olha só, o da Laura já tá aqui aberto. Quadradinho. Adoro biscoitinho passatempo. E o seu? Vamos lá ver? Sim. Vamos lá ver. Bolinha. Super bolinha, super redondão, não é? Então, lanche da tarde. Concluído! Super crocante. E a gente se encontra na hora... do jantar. Que será que vocês vão jantar? Quem será que vai fazer mais ponto? Eu. Sei não, hein? Até mais tarde, pessoal. Até.
chegou a hora de mais um lanchinho. Porque aqui em casa a gente não janta, a gente só faz um lanchinho. E eu vou comer aqui, gente, olha só. Um donut de chocolate redondo, olha só. Com o meu pratinho redondo. Olha só, redondinho. Oh. Um pãozinho quadrado. Oh. E o meu prato todo quadrado. Todo quadradinho. Quadradinho. Olha só, gente, eu achei o pãozinho quadradinho. Esses são os pãozinhos com creme de confeiteiro. Ele já é quadrado, a gente não cortou. Sim, porque o desafio é encontrar tudo redondo, né? Sem cortar. Ou quadrado. Então, então vamos lá, servidos, pessoal. Morde, Lala, com creminho. Tá super fofinho. Nós acabamos de chegar da padaria. Esse donut é uma delícia. Será que a gente ainda vai fazer mais algum lanchinho hoje? Não sei. Esse daqui tá parecendo um gostinho de sonho. Não é gostoso? Eu gosto de sonho. Então, gente, já que a gente não vai mais fazer nenhuma refeição hoje, esse foi o nosso desafio. E quem será que marcou o ponto? Eita! Eu acho que ainda não está no final. Não dá pra contar os pontos agora. Ainda tem mais um lanchinho. Mais uma surpresinha. Então, vamos comer esse aqui e já já a gente conta pra vocês quem ganhou esse desafio. Sim. Já estamos aqui prontos para dormir. E os nossos pontos foram que eu fiquei com 10 pontos e eu fiquei com 9. Então a Lu ganhou o desafio. Gente, se vocês gostaram e querem que a gente faça mais desafios com comida colorida, com formatos diferentes, deixa muito, muito like. Ou então passa lá no nosso Instagram e coloca lá no post desse vídeo, na foto desse vídeo, quais são os tipos de desafio que vocês querem que a gente faça aqui no canal. E compartilha muito, né, gente? Porque foi bem legal de fazer esse vídeo. É muito divertido gravar esses vídeos de desafio de comida. E agora vamos para o prêmio! Eita, não é um formato nem redondo nem quadrado. Qual formato será? Mostra! O prêmio da vencedora, um Kinder Ovo! Porque ela comeu todas as comidinhas e achou mais comidinhas do formato redondo. Então, vamos aqui abrir. Aqui. Tem um creche, viu? Vamos aqui, ó. Olha só. Com a surpresinha que tem aí, mostra aí. Vou olhar aqui no manual pra saber o que é. Um bichinho, gente, aqui, ó. Aqui, ó, eu não sei, não entendi direito, mas é tipo um bichinho, aqui, ó. É como se fosse tipo um chaveirinho aqui, ó. Que é um chaveirinho. Que você bota bem aqui. Pega aqui, deixa eu tentar e vem com adesivo. Focar aqui pro pessoal ver. É um adesivo pra colocar, parece ser um corujinho. Tem uma corujinha e eu acho que uma preguiça. Uma coruja do lado e uma preguicinha. Bem legal. É. Parabéns.